Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente aleatório. Fiquei tonto. Nossa, voltou minhas tonturas, sabia? Sério? Meu Deus. Deve ser alguma coisa. Tontura. Tá faltando. Enjoo. Assurta. Mas se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber a notificação, me segue nas redes sociais, deixa o like, um comentário bem top pra nós. Eu vou logo de cara falar que eu tenho uma novidade pro canal. Tá feliz, né? Nossa, tô muito feliz, porque é uma coisa que eu queria muito. E assim, eu sou humilde, eu começo de baixo, de pequena, e vou subindo, entendeu? É, porque não sei o que, porque a minha é isso, a minha é aquilo, que a minha não sei o que, porque não sei o que. Não dá nada, família, eu sou humilde. É. Eu comprei o que eu tinha condições de comprar. E você demorou ainda pra comprar. E eu? Né, ralou pra comprar. Seguinte, olha o que a mãe tem agora. Aham. Arma de puto. Como assim? Diz que essa aqui é arma de puto, que é pequenininha. Só porque é menor. Tem o preço da promoção aqui, é R$449. Nossa, que promoção cara. Eu paguei mais caro, paguei 600. Diz o Jota. Ai, que burro, dá zero pra ele. Ó, top, né? Aham. Pequenininha, cabe aqui, ó, certinho. Olha só. Aí fecha aqui e anda maquinado, vai mexer entendeu? Com isso aí pra ver. Coloca pra tirar essa ponteira aqui, ó. Tá louca, é? É que eu estava desequilibrada, tomando remédio de tarja preta. Não tomo. Remédio de tarja preta e não estou desequilibrada. Não sei, não veio? Tá travada, cara. Tá doida? Besta. É sério. Não, mas olha aqui, família. Faz. Não tem que usar nenhum. Olha, ó. Bonita, hein? Brabinha. É bonita, só que o Eduardo já deixou cair. Sério? Sim, ó. Não, cadê? Cabeça dele. Aí eu consegui limpar, não chegou a machucar. Ai. Que assim, família. Agora eu vou mostrar pra galera, né? Na verdade, não pode, né? O quê? Porque minha sogra, se ela ver, vai dar ruim. É verdade. Ela vai tomar de mim na hora. O que, que tem mais ali? Não tem mais nada. Ah, é só o formato da caixa. É que vinha um negocinho aqui que eu já montei ela, entendeu? Vou guardar aqui. Ah, o pente? Vou guardar o pente. Vou guardar aqui. Porque a sogra não pode ver, porque se a sogra ver, vai dar ruim. E daí agora, né, vai começar a tirar. Tá, e o resto das coisas tem? Balinha, tudo? Ai! O Jana não vem, é sério, eu vou contar pra ela? Ai, café, vou... para, não faz. Grita. Não então... grita, porque se tu gritar, olha o que tá acontecendo. Então, o lobão vai não vir. Não vem. Ai, ai, ai. O lobão ai, vai vir. Sai fora, café. Jana. Sai. E se o lobão vier, olha, sai. Ai, eu vou chamar ele pra você. O lobão te pega. Sai, Jana. Ah, vou parar, pode sair. Sai, Jana. Não, é sério, parou? Travei. Parou? Travei, ó. Tá, vamos gravar de longe. Travei, ó, travei. Ah, tá travada. Ô, Dudu! Meu Deus do céu. Tá dando ruim lá. O Janta comprou uma também, família. Só que ele comprou uma ousada. Aí ele já tá se incomodando. Já. É judiado. Mas é que ele tava... Ele fica nos nervos. Primeiro que ele ficou... Ele ficou nervoso. Porque ele... Aí eu comprei, o Eduardo comprou e ele não tinha. E ele queria. E não tinha o que ele queria. Daí a gente foi em outra loja. Daí nós conseguimos uma ousada. Por preço de banana. Meu Deus. Ela tava revisada. Tava tá top. Sim. Só que daí agora deu um probleminha. Daí ele já tá dando chilique. Ai, ai, ai. Jonathan, sendo Jonathan? Sim. Daí ele já tá arrependido, disse que devia ter comprado uma dessa aqui. Pá! Café, deixa de ser cagão. Ô, tu vai mostrar essa arma aí lá? Jamais eu vou tirar você. Não, eu vou chamar. Espera aí. Não, vamos lá, vai que a sogra vê. É. Pô, deixa eu dar um tirinho. Tá tomando banho, por isso que o Jonathan tava mexendo na dele. Deixa eu dar um tirinho. Não, vai fora. Que? Não vou tirar você. Ah, queria ver como é que é a sensação. Família, não. Primeira sensação de acertar só é minha. Acertar em quem? Sai fora. Eu vou ver ela. Chama o inimigo aqui, chama o índio. Oh, vamos lá dar um susto no inimigo. Vamos. Ele tá lá empenhado. Depois lá. Eles sabem quem que eu quero acertar? Ah. O primeiro tiro que eu quero acertar de verdade. Quem? Eu só vou dar um susto. Vou tirar um susto. Não. O Eduardo Minerito. Ah, não. Mas ele já me atirou algumas vezes. Ah, mas ele tem uma também, né? Mas ele já me atirou algumas vezes. Não, mas eu vou pegar ele pra vir. Tinha que pegar dele, esconder a dele. É, e atirar nele. Mas vou dar um pipoco no filhote. Nossa, quero fazer uma peneira. Eu apoio, pra tirar nos outros, apoio. Ele já me atirou várias vezes. Várias vezes nos vídeos dele. Tô ligado. Então agora chegou a hora da vingança, vamos dar a volta. Nossa. É, minha sogra também tá merecendo uma na bunda. Ela né? Já me atirou algumas vezes, né? E o lobão também, agora. Tá merecendo. Ah, o lobão. O lobão tem que ser bem de pertinho. Volta.
Vamos dar volta. Pô, eu tô uma ninja, né? Tá. Tira nada, tu acha que ele vai acertar aí o de lá pra cá? Olha. Ai, ai, ai! Ovo, pai. Cadê? Sai! Acertar já, né? Tá, paz. Já levaram um monte ali. Eu tava só testando. Tá, eu tava só testando. De boa, não acertou, né? Não acertou. Então vamos acertar uma. Vai. Desse lado. Eu vou dar uma passada. Meu Deus do céu! Salva! Acertei! Acertou! Olha lá, vamos! Ai, acabou as balas hoje! Acabou! Vamos botar mais, vamos chamar o menino! Eu cansei! Ai, quase morri! Preciso voltar pra academia. Vamos botar balinha, vamos chamar o menino!